Tem nada aqui não? Tem não. Beleza. Vem comigo, Ethan. Ala, meu Deus do céu, velho. Agora aterrou. Ih, mano. Diz isso não, mano. Tô é com dor de barriga já. Mano, dá muito medo essa parte, dá. Ou é de boa? Oxi. Caralho, que bonito. Aparentemente não é uma casa tão gigante. Eu quero é que dê medo. Ah, meu filho, não quero não, ó. Casa Benevento. Esse nome é bonitinho. Nossa, mano, tá travando. Essa cachoeira aí. Tem coisa aqui? Nossa! Olha onde que tá essa bicha aqui, mano. Pera, que eu tenho que atirar. Nossa, mano. Onde que tava o negócio? Nossa, eu vou tomar um susto, velho. Que é isso? Tem uma linha ali. Ué, nada? Nossa, mano, eu vou tomar no cu tanto agora. Trancado. Nossa, eu tô... Tá batendo, ó, o friozinho. Que legal. Tem que tá muito frio aqui. Casa da Anabelle. Tá fechado. Oh, tem um caixa aqui. Tem um caixa aqui. Tá. A boneca do cão. Pior que a boneca em si não me deu medo, não. Posso quebrar essa bosta aqui? Ué. Não dá pra ler nada. Valeu, achei que era... Tô ficando tenso, ó, velho. Explorei a casa quase toda. Peraí, só ficar longe assim da tela. Pula uma porra em mim, mano. Maluco, onde que eu tô? Dá pra entrar. Tá fechada. Por aqui mesmo, foda-se. Ué. Hum.
Ai, velho, eu tô muito nervoso. Ai, meu Deus. É um bicho. Né? Então tá muito silencioso. Oxe, que casa chique é essa, meu parceiro? Opa. Alcaloide de plantas montanhosas. Ô, porra, não queria desligar, não. Mano, por que que esse fone... Sério, velho. Pera aí. Aparentemente não tem nada aqui. Pera aí. Só. Tchau. Vai acontecer alguma merda, velho. Fica logo com a 12 aqui. Mano. Ai, velho, eu tô muito tenso, velho. Vou ficar gritando. Lá, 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 lá,
Ó, tá com ela. É uma armadilha. Óbvio que é uma armadilha. Antes de pegar. Tomar no cu, velho. Ó, uma safe room. Vou salvar. Eita. Nem tá tenso. Ué. Ah, eu preciso de um item pra sair daqui. Parece que alguma coisa vai se encaixar na coisa. Tá, bora pegar, né, vai. Ela vai se ligar, ó, quer ver? O quê? Pera, cadê minha arma? Eu tô sem arma, caralho! Eu tô sem nenhum item, a mina roubou! Pera, eu vou salvar aqui só pra. Mano, eu tô sem nenhum item. Ah, meu amigo. Você quer me fuder mesmo, né, mano? Mano, tomei no cu, velho. Oxi, que é isso? Eu preciso de algum item pra abrir aqui, velho. Hã? Oi? Hã? Nossa, fez um barulho muito zoado agora, velho. Oxi! Tá com senha. Examine na perna. Pera. Oh, aqui. Ah, tirar a perna. Tá aí. Oh! Tem uma chave. Uma chave de torção.
Chave de torção. Então é alguma coisa de dar corda. É esse aqui? Não. Olha esse medalhão aqui, né? O medalhão pra ali, não? Alguma coisa de dar corda. Tá. Esse aqui tá me lembrando a parte do Lucas lá. Não, eu não vou saber a senha daqui, velho. Ó. Oh. Oh! Uma chave de prata. Eita, deu merda, véi. Pera aí. Deixa eu olhar. Tem nada de diferente dela, não? E uma chave de torção. Oxi. Nossa, mano, a minha avó tinha uma máquina bem parecida com essa, velho. Caralho, mano, até os símbolozinho desse negócio coisa, mano, era dessa cor. Mano, eu acho que era literalmente essa máquina. É muito igual, mano, a minha avó tinha. Uma dessa, preta com amarelo. Tá, para, tá, peraí. Tem mais... Oh, tem mais coisa aqui, ó. Aí, tirou. Sei que nem dá pra tirar. Anel coberto de sangue. Os curativos são duros demais. Você precisa cortar com alguma coisa. Tá. Aqui. Aqui. Tirar braço. Beleza. Oh! Oh! Por que ele não tirou? Por que ele não tirou? Oxi! Não tem que tirar, não. Oxi! Eu não entendi. Vala. Tudo que eu faço, ele... Examinar a boca. Isso aqui, não? Tem alguma coisa na boca, mas precisa de uma ferramenta pra pegar. Oxi. Oh! É o corvo, né? Examinar... Não vou examinar o pé, não, sei lá. Esse braço é o que eu vi, né? Tá. Três olhos fechados. E... Como era outra coisa? Oh, tinha um negócio aqui, né? O que era que tinha aqui escrito? Anel... Não? Não. E o corvo é virado pra onde? Corvo virado com a cabeça pra direita. Corvo virado com a cabeça, três olhos fechados. Tá, é pra direita. Ixi. Eita. Era assim, né? Era. Três olhos fechados. É esse. Deixa eu ver só se o olho, se o corvo tá certo. Ah, não. Ele tá com a asa aberta. Tá. Com a asa aberta. Do lado direito. Com a asa aberta do lado direito. Assim. Tá. Oh!
Ah, tá até aqui o símbolo da porta. Mas calma lá. Deixa eu salvar de novo. Tem mais alguma coisa que eu não vi? Ah, eu preciso de algum item pra pegar, né? Opa. Isso aqui não dá pra pegar, não? Ó, parece a... Mano, isso aqui deve ser referência. Isso aí é a caixa que tem no set. Não dá pra pegar, não? Está trancada pelo outro lado. Rapaz. Tô muito tenso, velho, porque eu odeio coisa assim. É porque como eu não conheço o jogo, aí eu não sei se vai ter... Trancada pro outro lado. Eu nunca sei se vai ter, tipo, susto, tá ligado? As texturas carregando. Acho muito engraçado, mano, a textura carregar quando... Só quando eu vou olhar. Mano. Esse livro aqui, nada. Oxi. Por que que dá pra eu me esconder, mano? Mano, por que que dá pra eu me esconder? Mano, eu odeio jogo assim, velho. Não dá back... Não, por favor, gente. Sem backseat, eu vou descobrir. Tem mais alguma coisa? Olha esse símbolo aqui, ó. Ou a pia. O que que dá pra me esconder, velho? Eu tô com muito medo disso. Aliança de casamento. Ó, tem uma pedrinha aqui, ó. Ou! 05-2911. 05-2911. Ok. Zero, cinco, vinte, nove, onze. 29. Nossa, era pra ter virado pra... 11. Ai, meu Deus, velho. Nossa, meu parceiro. Não vai dar tanta merda, velho. Vou ficar até longe assim. Ai, meu Deus do céu, velho. Vai tomar no cu, casa do Satanás. Pera, esse aqui tava fechado, né? Ai, velho. Oh! Por que isso tá aqui? Ah, é o negócio da casa deles. Oxi! Não entendi. Trocar cilindros. Ah! Ah, pera. Eu acho que é a ordem da rachadura, né? Eu acho. Pera aí. Eu acho que é pra botar esse aqui. Selecionar, trocar, espaço tocar. Se pá é assim, ó. Não. Ah, entendi. Não toca, tem alguma coisa errada. Tá, peraí, calma.
F. Espera. Não, aqui definitivamente é aqui. Esse deve ser aqui. Não. Ué. Sim? Não, não é assim, velho. Pera, tem alguma coisa errada, velho. Assim? Não, não faz sentido. Faz? Pera. Sim? É, eu acho que assim é o jeito que faz mais sentido. Porra, velho. Então. É isso. É isso, é isso, é isso. Agora é. Uma pinça. Ai, velho. Quero muito me esconder, velho. Pra cá, né? Ai, velho, vai me dar um susto. Vai me dar um susto. Ai, filha da puta! Caralho! Ai, mano. Tomar no cu. Ai, meu Deus do céu, velho. Pior que eu gosto dessas partes, mas é porque eu tô muito me assustando. Filme. Quê? Como assim? Oxi. Tá, deixa eu salvar, vai. Mano. O filme. Eu sei que com certeza vai ser pra, tipo, botar lá naquela sala lá. Lá do começo. Ah, tá. É só a minha. Ai, tomar no cu, jogo do diabo. Sanja tem poder. Sanja tem poder. Nessa vez. Onde é que eu tô, velho? Nossa, deu uma travada agora. Dá pra eu apertar? Parece que a energia caiu. O que que é isso? Ah, tá. Tá trancado. Aqui. Ó, nossa família feliz. Primeiro, o melhor amigo de todos da Rose. Segundo, ela gosta muito desse conto de fadas. Três, a coisa mais importante do mundo para nós. 4, um presente de casamento da vovó. E 5, a prova do amor eterno de Ethan por mim. Ah, peraí. Já sei como é que vai ser. O melhor amigo de todos da Rose, tá? O primeiro. Ué? Cadê a fita? Tá aqui, filme. Ó, primeiro é esse. Como que eu. Esse?
Tá. Ela gosta muito desse conto de fadas. Tá, dois. Ok. A coisa mais importante no mundo pra nós, já tá. É um presente de casamento da vovó. Deve ser isso aqui, ó. É, eu acho que tá certo. Tá aqui. Tá aí. Meu Deus, velho. É alguma coisa num poço, ó. Ó, o bebê. Quer dizer, é tipo um berçozinho, né? Pro de bebê. Antigo. Que tinha lá na casa. Ué. Tô com um cagaço, velho, de descer ali, viu? Que é isso? Ah, eu já vi. Isso aqui. Oh, meu Deus. Pera aí que eu não quero ir agora aí, não. Ai, velho, meu Deus do céu, mano. Que horrível. Ó, provavelmente essas. Ó. Uma tesoura. Com certeza é pra abrir ali, né? Mas é da hora, né, mano? Tipo isso. Pegar telefone. Nada. No telefone, ok. Ai, meu. Mano, eu tô muito nervoso. Tô só esperando a merda acontecer. Não. Mano, é sério. É a Zoe, tá ligado? Mia? Mia, do que você tá falando? Eu amo tanto vocês dois. Não tinha jeito. What the fuck? Mano, o que que tá acontecendo, mano? Ah, é. Parece que alguma coisa se encaixar no buraco. É tipo um bebê. Oxi! Ah, eu vim parar aqui. A minha virou uma boneca. Pera, eu tenho algum item? Só a tesoura. Ai, meu Deus. Aí tomando cu. Pera aí. Eu não sei pra onde que vai estar, mano. Aqui eu não tenho item. Ué, e aí, eu. Mano. Ah, é verdade, eu tenho a tesoura. Eu posso cortar. Eu tenho a tesoura. Verdade, eu tinha esquecido, mano. Ah, vai ser a peça. Medalhão de latão. Meu Deus, mano, o que que tá acontecendo, mano? É agora.
Mano, vai dar tão ruim isso agora. Eu tô muito nervoso. Ai, velho, eu não quero jogar mais, não. Vai dar merda, vai. Oh, ai, meu amigo, isso não vai dar merda. Mano, olha isso! Olha isso! Olha isso, tá tudo escuro, meu parceiro. Ai, mano, eu tô muito nervoso. Eu tô muito nervoso, eu não quero. Eu não quero. Mano. Mano, meu braço tá tremendo. Ei, peraí, galera. Peraí, calma, calma. Ai, meu Deus. Não, eu fiquei muito tenso agora do nada. Ai, bora. Bora, caralho. Bora, só vamos. Só vamos, só vamos. Quero nem saber não, mano. Do nada, mano, o jogo... Ó, um braço, uma chave. Chave da caixa de força. Mano, sabe o que que tá me dando mais medo, velho? É saber que eu vou... Que eu tipo assim... Ai, meu Deus. É saber que eu vou... Que eu tenho que me esconder. Mano, eu acho que eu sei o que é, velho. Eu acho que eu sei o que é. Mano, eu tô me tremendo, caralho. Pera, o que que eu peguei mesmo? A chave da caixa de força. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus do céu, o que que é isso? O que é isso? Que é isso, caralho? Será que é agora que eu me escondo? Não sei, eu vou vazar. Eu não tenho. Vai, caralho. Pera, pera, calma, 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 calma. Eu acho que eu tô perto. Vai, caralho, usa. Meu Deus, eu tô muito tenso. Vocês não têm noção o quão tenso eu tô, velho. Nossa, mano, eu tô muito nervoso. Não tô conseguindo nem entender, velho, aqui.
Mano, eu tô tão nervoso que eu não tô conseguindo pensar direito. Mano, eu não. Ai, velho. Pra onde que eu vou, velho? Pra onde que eu tenho que ir? Ah, eu tenho que voltar pro negócio. Ai, ai, caralho, ai! Ui! Gente, eu faço o quê? O que que eu faço? O que que eu faço? Eu tenho que sair correndo? Pera, mano, que eu tô muito nervoso, velho. Acho que eu vou dar a volta. Ah, ele bloqueou aqui. Vai tomar no cu. Fudeu, velho. Ele fechou, mano. Ele fechou o caminho. Usar a cama. Ah, é verdade, né, mano? Eu acho que eu tenho que fazer mesmo. Aff, velho, eu tô tão perto. De caralho! Pera, pra onde? Pra onde? Ah! Vem pra cá, coisa feia. Foda-se, foda-se, foda-se. Eu não sei, mano. Dava pra ir pro elevador? Eu já sei o que eu vou fazer. Vem cá, coisa feia. Eu vou dar a volta assim, ó. Quando ele vier, ó. Vou esperar ele bem aqui, ó. Aí eu vou dar a volta, tá ligado?
Pronto. Só vai, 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 só vai. Só vai, caralho. Meu Deus, velho. Ai, velho, que bosta. Eu vou subir mais ainda. Nossa, que arrombada, velho. Nossa, mano, que arrombada. Aqui tá fechado? Nossa, velho, que desgraça essa parte. Vai tomar no cu, mano. Vai tomar no cu, velho. Que parte arrombada, mano. Não dá, velho. Não saia. Não posso deixar. Que voz foda dessa menina. Você ainda não morreu, é? Melhor me achar logo antes que meus amigos te matem. Tic-tac! É a sua vida em jogo aqui. Ué! Tem que achar ela! É só me encontrar! Que? Cadê essa desgraçada, velho? Onde, mano? Onde? Onde, mano? Não! Onde que ela tá, velho? Onde que ela tá, mano? Onde que essa desgraçada vai estar, mano? Era pra ela estar aqui, não, ó. Tá aqui ela! Nossa, eu não vi, mano, ela. Tudo seria melhor se a Rose não tivesse. Porra de monstro! Nossa senhora! Matou. Ué. Eu tenho que achar ela de novo. Ah, mano, eu tô ficando muito confuso. Onde, mano? Onde? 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 Que?
Cheia, desgraçada. Morre, essa desgraça. Faz isso com a Rose também. Ué, mano. Quantas vezes eu vou ter que achar essa boneca? Quantas vezes eu... Mano, quantas vezes eu vou ter que achar? Essa parte eu nem tô com medo, não. Só tô, tipo... Muito what the fuck. Cadê essa desgraça? Pera aí, galera. Só um minuto que o furinho tá só perturbando aqui. Rapidinho. Meu Deus do céu. Vala! Era a mulher, ó. Acabou. Aê, mano. Nossa, mano. Eu tava mutado. Ah. E aí? Mia. Vou resolver tudo. Meu Deus, velho. Eu peguei o item. Eu nem vi. O quê? Tá ali, ó. O item. Ótimo. Preciso dar o fora daqui. Oxi. Que é isso? Ah, é uma chave, ó. Ah, é a chave, tipo, pra combinar, ó. Então ela é responsável por tudo isso? Quem, a Mia? Dois. Nem sei se era pra eu ter me curado. Caraca, eu peguei a boneca. Mano, eu não sei como é que eu consegui, tipo, sobreviver. Tá, mais bom. Como você despausou? Eu não sei, mano, quando despausou. Não sei como mesmo o jogo despausou, velho. Não sei mesmo. Tá. Já foi, né? Casa Bevento e a Dimitrescu, GG. Pera. Falou que tinha um tesouro aqui, ó. Bem aqui. Nossa, mano, mas... Que viagem, viu? Foi agora. Sério. Tipo assim, a parte da boneca, foda-se. Mas, tipo, a parte do bebê, velho. Não, sério, não... Não gostei. Odeio coisa assim que você tem que se esconder no armário. Odeio, sério. Odeio, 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 odeio. Eu tenho que pegar um negócio na casa? Ah, mano... Lá vamos nós. Ué? Eu não consigo subir, não. Aperta F13 que volta. Ah, tá. Beleza. Aff, mano. Sério? E o que é o item que tem aqui? Tem que jogar o sábio antigo, eu acho. Tá. Mano, deve estar em outro canto. Eu não vou voltar, não. É o resto da placa. Não, mano. E, tipo, outra coisa, ó. Eu acho que não é porque, tipo, ó, faz... Tipo, ó, se você dá um zoom aqui na casa... É que não dá pra ver agora. Só quando você tá lá, tipo, tava tudo azul. Não faz sentido. Nossa, mano. Que mancada vocês aí, viu? Eu realmente ia reiniciar, mano. Jogar a parte do bebê que eu fiquei mó tenso. Ah, aqui liberou. Oxi!
Ai, caralho, que susto! Nossa, eu tô presa aqui, caralho. Nossa, mano. Puta que pariu. Droga, mano, que bicho chato da porra. É aqueles bichos, só que eles estão sem... Nossa, mano. Que susto. Do caralho. Do nada, mano. Oh! A bola do sol e da lua. Nossa, mas eu fiquei tenso agora, viu, mano? Uma gazua. Oh, diabo, o que que é isso? Ah, não tem um espaço, é sério? Ah, não, peraí, calma. Calma que dá certo. E essa aqui. É, eu vou ficar com automática mesmo, por enquanto. Ó, dava pra fechar aqui, ó. Nossa, mano, no intenso deve ser horrível essas partezinhas. Ó, tá aberto aqui, ó. Bota o fé que o Ícaro zera em 5 horas. Ah, mas eu não... Eu vou já dar uma... Depois dessa parte aqui, mano, eu vou... Fechar a live. Tipo, porque eu tô um pouco cansado. Aí talvez na próxima a gente finalize, real. Uma cabeça da Madalina. Pera aí. Cabeça da Madalina. Opa, aqui. Nossa, mano, eu vou vender a boneca. Andy, boneca sinistra da porra. Boneca sinistra da porra da dona. Não se mexe mais. Valiosíssimo, caralho. Nossa, mano. Tá, vou juntar. Tem a boneca agora. Será que dá pra botar... O que que daria pra juntar com esse... item aqui, hein? Nada, nenhum item. Foto de Ave Maria. Pera. Ó, tem um pássaro azul. Ah, é lá na vila. Ah, velho, que medo. Vou ficar com isso aqui, velho. A chave do luthier. Tá, deixa eu usar logo a bola daqui, né? Cadê a bola? Nossa, mano, muita coisa boa. Bola do sol e da lua. Não, eu achei isso aqui muito legal, velho. Pera, pera, pera. Agora vai. Não, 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 não. Porra. Pera, calma, calma. Isso vai ser fácil, não é possível. Pera, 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 pera.
Nossa! Aê, foi! Easy, mano. Nossa, essa foi muito mais easy. Crânio de Onix. Será que dava pra juntar esses crânios, hein? Tá, vou pegar essa chave do luthier. Deixa eu salvar aqui também. Pera aí, eu vou salvar lá em cima, velho. Pera aí, onde que eu tava? Casa do Artifício. Procure a Rose.